que mata nestes pescadores que pescam no Alto Araguaia é a subida, minha gente. Na hora de voltar com os peixes, é terrível. Olha o que o pescador faz. Vem quase que engatinhando. Ninguém sabe se é muito peixe ou ele bebeu demais. Das duas, uma. Ou é muito peixe ou ele bebeu demais saquê. Bebeu saquê e não consegue subir a subida. Tá difícil. É, lá vem ele. Vem devagarzinho. Com um monte de peixe no samburá. É muito peixe. É peixe. Olha um peixe caiu lá embaixo. Olha lá. Olha lá o peixe caiu. Olha ele, olha. Ai, meu Deus do céu. Que inocência, meu pai. Tá difícil. Tá difícil subir aí? Eu falei, essa semana ele vai ficar muito peixe. E o peixe, pegou muito peixe ou não? É difícil, minha gente. É muito difícil. Essa vida de pescador do Alto Araguaia é horrível, é terrível. Eu acho que ele comeu sardinha salgada, porque que vem passando mal na subida. É duro. Também quer pegar todos os peixes que tem na lagoa? Na hora de trazer, dá nisso, ó. Enquanto isto, o outro pescador deixou os peixes pro outro trazer. Você deixou tudo para ele, é verdade? Só curimba. Só as curimbas. É por isso que tá difícil subir, ó. Não se esqueça, aventuras no Alto Araguaia é aqui no canal. Aperte as notificações e seja o que Deus quiser.